Olá, meus irmãos, pastor Sérgio Emílio da Igreja Batista, passando aqui para deixar esta breve reflexão da parte de Deus ao seu coração. Primeiro livro dos Reis, Antigo Testamento, capítulo de número 21, verso 25. Porque ninguém fora como Acabe, que se vendera para fazer o mal aos olhos do Senhor, porque Jezabel, sua mulher, o influenciava. Jezabel, a influenciadora. E diante do quadro, do cenário, do tabuleiro político do Brasil, as últimas movimentações, percebemos que Jezabel, a influenciadora, voltou a ir às igrejas. Aqui na Bahia, dentro de uma igreja batista. Pasmem. Eu me pergunto, até quando? Até quando o povo evangélico vai se permitir ser enganado por este espírito de sedução, por esta influência ruim, malfazeja, amaldiçoada? De pessoas que estão colocando a igreja de joelhos, não diante de Deus, mas de joelho diante de Acabe e Jezabel. Será que a maioria dessas pessoas, muitos deles oriundos das classes mais pobres, do estrato social, não percebem o valor da cesta básica, o preço da gasolina estabilizado, o dólar controlado, balança comercial, lucros bilionários, bilhões de investimentos chegando ao Brasil? O Brasil agora, no ranking das 10 maiores economias do mundo, passando o Canadá. Será que estas pessoas, elas não percebem o quanto o país melhorou em apenas um ano? Nós estamos falando de quê? Do governo do presidente Lula. Um ano e 3 meses. Todo o desmantelamento promovido por Bolsonaro, sua trupe, em 4 anos. O atual governo está reconstruindo a educação pública brasileira, investimentos na pesquisa, investimentos no SUS. Veja a quantidade de ambulâncias que foram distribuídas para os governos estaduais, e o governador Zema não emplacou as ambulâncias do SAMU, a população mineira morrendo pelo descaso do governador bolsonarista. E percebemos que a Jezabel, influenciadora, voltou novamente a subir nos altares das igrejas. Muitos evangélicos ainda estão presos à sedução da mistura da religião com a política. E Michelle Bolsonaro tem pegado pesado. Ela tem apostado todas as fichas nesta guerra suja, na chamada Guerra Santa, tudo por causa de votos. Provavelmente Bolsonaro inelegível. Todas as fichas serão depositadas em Michele Bolsonaro. Michele Bolsonaro, que nunca, nunca na sua vida deu um testemunho de uma mulher transformada, de uma mulher nascida de novo. Que Deus tenha misericórdia da Igreja Evangélica, do movimento evangélico brasileiro. Muitos pastores que ainda iludidos, presos ao bolsonarismo, muitos dos quais que ainda carregam um nó na garganta da derrota de 2022, porque viram suas falsas profecias caírem por terra. Deus preserve a democracia brasileira. Que Deus salve a verdadeira igreja, o remanescente. E você, meu amigo, minha amiga, que sempre me prestigiam e me acompanham, eu peço a você que compartilhe este vídeo. E você que está vendo pela primeira vez, que me siga. Que possa também incentivar este canal a alcançar mais pessoas, a fim de que estas, que ainda são engodadas, iludidas, corrompidas pela pregação do falso ensino, possam ainda em tempo abrir seus olhos e saírem, largarem da sedução da Jezabel influenciadora. Que Deus nos preserve de todo mal, abençoe o nosso país, que está na direção certa. O Brasil ainda vai crescer muito este ano. Chegamos a um crescimento de 3%. Quando nós olhamos o governo anterior de Bolsonaro, o Brasil só decrescia. Milhares de pessoas nas filas dos ossos, 700 mil mortos pela Covid, o país todo em crise, cada semana havia uma crise nova e nós estamos vivendo em paz. Vamos estar alertas em defesa do maior bem que nós, como cidadãos, possuímos, que é a nossa democracia. Viva o Brasil, viva o povo brasileiro e que Deus abençoe a nossa nação. Grande abraço.